Clarice Lispector uma vez disse que não há nada melhor do que se casar com o seu melhor amigo. Eu tenho certeza que vocês estão fazendo isso hoje. Lucas, você está se casando com a sua melhor amiga Rihanna. E a Rihanna está se casando com o melhor amigo, Lucas. Eu, Rihanna, te recebo, Lucas, por meu esposo. Te prometo ser fiel, te amar e te respeitar. Na alegria e na tristeza, na saúde e na doença. Todos os dias da nossa vida. Só faço os trocos. Que o amor de vocês seja de fato expressão do amor de Deus no mundo. Para que Deus lhes dê o amor e a paz, e assim testemunhe o nome de cristãos, rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Poderíamos ser apenas bons amigos, mas desde o começo já falávamos enquanto filhos. Por tudo isso, tenho a certeza de uma coisa. Em todo o meu despertar, ao abrir os olhos, vou querer te encontrar. Eu gosto de você, porque mesmo quando estamos longe um do outro, você me manda bom dia, boa noite, fica com Deus. Não importa onde estamos, porque quando eu escolho um prato no restaurante e o seu é melhor, você divide comigo, mesmo não gostando de mim. O que acontece quase sempre. Sabendo a resposta. Muito.